Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de FTB, Steelcraft, Monster, Steelcraft, FTB, Monster, Steelcraft, Monster, Monster, Steelcraft, Monster, Monster FTB, aquilo que vocês preferirem. Estamos aqui com o com e o Craftman, eles estão aqui comigo também aqui no, no TS. Pessoal, olhem para esta confusão aqui embaixo Baús, atrás de baús, uh, barris, uh, chests, uh, tudo e mais alguma coisa. É verdade que temos imensos recursos. Aliás, já ultrapassámos aqui um, um stack de stacks de IRA, que é muito louco. Já ultrapassámos aqui um stack de stacks de coal. E pronto, Cobalt nem se fala. E estão aqui estes chests, estes baús, cheios de porcaria. Este não, este está vazio por acaso. Oi, está cheio de porcaria. Está cheio de porcaria. É, temos este aqui que está a processar todo aquilo que nós temos conseguido através das nossas cores e está a mandar diretamente para ali. Bem, conclusão, isto é uma autêntica confusão. E, e sabem que mais? Hoje é dia de fazermos MI Applied Energetic System. Yay! Pois é. Uh, mas nós não vamos ficar aqui nesta base. Uh, não vamos ficar nesta Idle Hall. Eu queria ficar na ilha, mas entretanto. Hum, não sei. Eu já descobri um spot. Fica mais ou menos ali para aquele lado. Ali. alguns naquela direção. Uns 200 blocos, não é muito longe. Também fica assim à beira do mar. Não é uma ilha, mas fica assim à beira do mar. Por isso é fixe, vai dar para fazer os nossos quarries bem pertinho. Mas para já ainda estou a preparar o espaço e por aí adiante e eu não vou fazer a construção em vídeo. Vou, vou conseguir as coisas uh, sem serem vídeo, mas hoje uh, é tudo, tudo a ver com Applied Energetics. E agora, aqui o Applied Energetics. Não sei se. Uh, com dois pés. Não sei se aí o Conquilhas e o Craftman vão querer vir a, dar uma ajuda a construir estas é, coisas. É, só. É <laughs> é, nós vamos fazer só o básico. O basicamente, vamos fazer com o controller que é obrigatório. Uh, a Drive, para colocarmos as drives, eu peço desculpa aqui pelo, pelo barulho das motas mas hoje é dia de concentração aparentemente. A uh, Access Terminal também vai ser necessário e mi Crafting Terminal eu acho que também vai ser uh, necessário. Por isso são estes quatro que a gente vai fazer, o Controller, Drive, uh, onde é que anda outro, Access Terminal e Crafting Terminal. E depois vamos fazer aqui umas uh, 4K horas que vai este storage segments, que precisa aqui deste basic processes, storage cells que precisa de basic processes, por Nós... Eu vou fazer a maior parte das coisas off-camera, mas para começar com o Play Energetics, uma das coisas, as primeiras coisas que a gente precisa é deste Quartz Cutting uh, whatever. Como é que eles chamam isto? Quartz cut uh, knife Knife, yeah, Quartz cut knife. Ah uh, ele aqui aparece que o, o certos quartos pode pôr só dois certos quartos e poupar um bocado no nether quartz area uh, e um stick para começar a fazer isto para isso fluxo uh, cristais nether quartz redstone e certos quartos uh, uh, este TMI é advanced processor uh, é um diamante este silicone é colocado na, na furnace o o pole, certos quartos ou nether quartos uh, numa furnace uma smelting e e fazer este silicone, o diamante já toda a gente sabe, não é? E por aí adiante. Por isso pessoal, deixem-me preparar aqui uh, as coisinhas todas, uh, preparar aqui as drives, uh, o que é preciso, os componentes que são necessários, que é para depois vir aí e construirmos aqui o nosso M System, pôr esta pequena toda lá dentro e numa única boxinha numa única drive e, e pronto, já venho aí ter com vocês. E bem pessoal, estamos de, estamos de volta. quero tirar aqui um, um waypoint? Está aqui. Olha, vamos dormir. Vamos fazer um acampamento. mesmo aqui Bora, eu dormi aqui na, na cama. Oh. Eu já estou deitado, já estou deitado. Basta dormirmos dois. Vou dormir contigo Não é preciso. Querias, não querias? Ganhar aqui o essence, já começa a ser. Começa a ser o meu ritual, só tenho uma seed de Essence e então sempre que venho dormir com isso. Pessoal, como podem ver agora já estamos a voar. A uh, Cortesia do do nosso amigo Craftman. <laughs> hey, no damage. Cortesia do nosso, do nosso amigo Craftman. Temos um electric jetpack e damos-nos um generator. E eu entretanto fiz umas longfall boots que é para não. para não perder. shitty Longfall Boots. Já existem há de tempo no. No Minecraft, não é? Portanto vou por aqui é, é, exatamente. A mesmo, Estou a ficar mesmo bonito agora Bem, Mas vamos lá, também Eu estava aqui nos geradores Vamos lá aqui então, arroba uh, Play de Energetics, eu acho que a gente já tem tudo E acho que o ideal é fazer isto assim Não uh, Estão aqui as drives que já estão feitas A gente vai precisar deste flex Este certo quartz. Ok Agora sim, agora é que já devemos ter tudo. Que a crafting, table, ME controller, uh, temos aqui o advanced processor, feito, temos. Bell, ME controller, este é o primeiro ponto, isto é essencial, é, é o cérebro da coisa. ME basic processor, sound, não sei o que, baú, ME drive, aqui é onde nós vamos guardar as drives do, do nosso sistema. Uh, access terminal, precisamos fazer aqui um conversion matrix primeiro. Vou já fazer dois, porque a gente vai precisar aqui de outro uh, MC Terminal. E vamos precisar de. Não sei se precisamos de dois destes. Vou tentar aqui organizar aqui o, o inventário. Porque já agora vai fazer aqui o MC Crafting Terminal. E é yes, exatamente isso. Vamos precisar aqui de outro ME Access Terminal. Para fazer aqui o Crafting Terminal, precisamos de uma Crafting Table. Pronto. Não temos Crafting Table. Ai ai. Ai ai. Uh, crafting Table, será que conseguimos fazer uma? Eu, eu tenho, eu faço aqui. Não aí? tenho aqui já, tenho aqui já. Oh my god. Uh, crafting table, aí me crafting que não, este é o crafting monitor, não interessa para já. Mas precisamos fazer estes horas de céu acho eu. E estamos a faltar um... uma coisa qualquer, um basic. Ok, então a faltar aqui um basic processo. A gente faz já aqui muito rápido. Dois redstones, um iron e esta cutting knife. Uh, temos tudo para aqui. Temos onde é que ele anda? Crafting terminal, tal é MI basic processor. Não, não deu. O que é que, nós, que, é que nos está a faltar? Temos o redstone, temos o coisa Ah, está a faltar o silicone. Está a faltar o silicone. Está a faltar o silicone. Não dá para ir a t nem nada. Isto roubava-lhe um bocado de silicone a ela, não? Malandro. se é que me entende ah, se é que me... ok, estou aqui a tentar ver a receita por causa de por causa disto ser coisa e eu acho que estamos a fazer mal ao contrário, hum? não? pega alguma coisa assim oi, então foi <laughs> um creeper atrás de ti <laughs> Oh, eu já não consigo, eu não consigo apanhar aqui uma receita. Olha que botas tão bonitas. Olha aí, olha aí que eu estou a tentar fazer aqui uma coisa. Ok, a era no meio e este redstone aqui em cima. Ok, oh, este oh, temos oh, aqui oh. Um, um basic okay, assembly okay. processor e este agora vão andar aqui a brincar uh, coisa e tal. O basic processor eu ia fazer no eu tenho que desligar este. Deixaste uma coisa para trás, uma. Eu tenho, uma... Uh, knife, a okay. faca, tenho então. que knife, ok. Tenho que mal. Toma. Põe-se põe numa Furnace e ele vai deixar de ser aquele e passa a ser o Basic Processor normal. Eu estou a com... roubar Salt Pepper. Vais roubar Salt Pepper para quê? Porque tens queda pouco. Oh my God. Ah, temos que começar a tirar daqui umas, umas coisas. Ah, ah, ok, tu fizestes 5, 6 em missão. Ah, ok, yeah, é isso mesmo. Já então, temos aqui o nosso... Já temos aqui ah. os nossos serviços. Vai <laughs> dizer que processo. Já vamos fazer aqui a Storage Cell, acho eu. Yep. Já temos aqui a Storage Cell. Ah, e agora agora estamos a falar um o quê? Um, Traffic um, Terminal, um, Storage, um, Iron, Bless. Agora fica um zombie. Vamos lá ver o que é que falta tipo, aqui. Começou. Yeah. Ah, espera aí, espera aí, Storage Cell. Agora, Só temos, Sora Gel já temos. Ah, é. Pomos este aqui, pomos este aqui. Iron, ir. iron. É, é aqueles que se vê Não, é controller. É. E agora aqui: vidro em baixo, vidro em cima. O que é que a gente está a fazer aqui de mal? Minecrafting Terminal, Access Terminal temos, os cell temos, Iron temos, glass temos. Hum. Ok, aqui é a coisa que não está a correr. É minha Access Terminal. Já temos. Está aqui. Depois precisamos de Storage Cell. Storage Cell, temos. Precisamos de Glass, temos. Iron Crafting Table. Qual é o problema desta Crafting Table? É porque a é Natura. Ok vamos Eu tenho aqui. Eu tenho aqui. Eu tenho aqui. Tens uma normal? uma normal? Faz uma normal. Faz-me uma normal, se és favor. é a Não, isto é normal. Não, não, este -me é que eu tenho aqui. Isto é lixo. É que eu estava a querer usar é que é... é. que é a natura. É que eu acabei de fazer agora. Ah, não é este. Aí não pode ser natura? Não é o crafting terminal? É. Aparentemente não, ele não gosta da natura. Pronto, agora sim. Agora, vamos tentar livrar-nos aqui da maior parte das bocarias que aqui temos, então... Quartz knife não precisamos, isto é para usar, Está aqui os cabos... Isto também não precisamos para já... Ah, a wrench deixa ficar aqui, isto também não preciso, o glider deixa ficar aqui... Está feito. Primeiro passo, por... eu vou por isto aqui num sítio qualquer que não interessa onde é que a gente... até mesmo que... Shutback incomoda-me. Terminal é mi-controller e não tem, não tem qualquer tipo de energia. Por isso, vamos por aqui a nossa redstone. Vamos por ignore de signal e vamos dizer que ela sai aqui para este lado. E como podem ver aqui, o nosso mi-controller já tem a usar 6 AIs por tica, A energia sodra de 10.000 mil 10 AIs. Pronto, quer dizer que está online. Eu aqui em cima deste vou pôr aqui um. Vou pôr aqui este boneco aqui com, com lava generator e vamos pôr aqui só por coisas. Vamos pôr aqui um tanque de lava. Será que ele está a encher? Não. Vou precisar de pôr um. Vou precisar de pôr uns conduites daqueles uh, Fluiducts Vai ter que ser com o um fluiduct. Assim, assim. Depois. Carregamos aqui assim. E agora vamos ter que lhe pôr um item não, como é que se chama aquilo? Ah, pneumatic server. A gente põe aqui um pneumatic server. Vai aqui, redstone, ignore e pronto. E agora sim já... Oi! Abri a tua mala! <laughs> Lava! E vai Deve estar a carregar aqui a Energia Cell. E a partida vai... Dá, se... Se tiveres atrás de mim consegues abrir a minha mala? Eu não sabia! ver um, se a gente consegue Eu acho que nós estamos a produzir mais estamos a produzir mais do que aquilo que estamos a, a consumir yep, yep. que é bom mas pronto mas já só temos aqui o controller que não tem nada o controller é o que vai controlar só é preciso um o resto podemos ter quantos quisermos uh, sai de minha frente Desculpa. este é o terminal Uh, o crafting terminal que nos vai dar acesso às nossas coisas, vamos deixar fazer crafting. Uh, aqui vai ser as nossas drives. já não tem drives, uh, drives nenhumas, mas ele já diz aqui que tem um EMI Drive e tem um EMI Crafting Table. E agora estou a pensar que a gente já não precisa daqui do Access Terminal para nada. O Access Terminal é só para aceder mesmo às coisas aqui, é para fazer crafting, por isso podíamos ter usado bastante Zorro. Um. Pegamos aqui nas nossas drives. MK4 que são as mais básicas acho eu colocamos aqui e isto vai funcionar basicamente como baús agora já está a usar 15 uh, 4000 é? 4.000 ok já yeah. ao ser 4.000 itens é isso não é, é bytes eu posso fazer a conversão eu não sei quantos itens é que dá mas depende do tipo de itens agora o que é que, é que nós que temos a fazer ah, nós agora podemos pegar aqui Nisto tudo que aqui está, chegar aqui, fazer coisas e pronto. E agora passamos a ter os itens todos aqui dentro. Ah, vamos tirar isto aqui também. Pel. E agora aqui temos aqui a nossa primeira que já tem aqui 766 bytes usados, com 9 tipos de diferentes de items. Ah, eu chego aqui, por exemplo, quero o iron. Basta-me carregar aqui, chegar aqui e escrever uh, iron e aparece aqui o, o iron. Ou então posso. Deixa-me deixa tirar aqui o Apply de Energéticos aqui. papel, Oi. Vir aqui e fazer aqui Iron. E eu, o, Vais mudar aqui de lado? Não? Não? Ele devia dar aqui Iron Block. Já não cai aqui. Por isso é que a gente precisa do. Não, aqui não há crafting. No crafting terminal, Ele devia estar a ligar ao meu aí não está. Não sei porquê. Uh, fazer como se fosse coisas e agora chegamos aqui, tiramos aqui um bloco de Iron Clear, pomos aqui o bloco de Iron, estamos à vontade, se fizemos aqui o bloco de Iron, vamos dar os 9 ingots como isto para armazenar tudo o que nós quisermos armazenar e podemos usar isto para craftar também No futuro vamos ter aí uma coisa chamada Mac Modular Assembler, uh, Modulo, Modular Assembler Crafting, whatever <laughs> Agora estou é todo por aí que sabes dizer coisas, É um Mac, é porque eu conheço aquilo por Mac Isto aqui é no Play de Energetics uh, uh, Isto cá está Assembler, Containment, uh, Wall uh, M820 uh, Crafting, CPU Mas pronto uh, Modular, Assembler uh, Qualquer coisa o módulo de acender qualquer coisa é o de, de saber o nome daqui a duas manhã. Uh, entretanto, pessoal, uh, eu vou pôr tudo aqui dentro do nosso Mc system estas pequenininhas todas. Vamos acabar com estes uh, baús todos, com estas pequenininhas todas que, que aqui estão. E o vantajoso é que isto depois é fácil de transportar. São só quatro bloquezitos que a gente vai ter que transportar para a nova, para a nova base. E para que não haja dúvida a gente vai transportá-los da seguinte maneira: onde é que ele está aqui? Este é o Block Replacer, Block Mover. É só chegar aqui, pegar aqui uma coisa qualquer, aqui no presente do Craftman, Shift, Right Click e desapareceu o excesso. Agora chegamos aqui, vamos aqui e clicamos aqui e o excesso volta a aparecer. Ponto final. E é assim que a gente vai usar o Block Mover. Block Mover, sim, tem, tem uso. O meu neste momento está com 68. Mas também é fácil de fazer, tem uma receita básica. Mesmo. Okay, okay. Oh, oh. Ah não, agora tenho aqui o Play daqui embaixo. Estava a dizer que o AI não estava a funcionar muito bem com 6 hoje. E não está mesmo. Escape. Agora é R. Dá uma receita. 2 minutos. Tá bem. Não. Com que Deus vai sair. A gente vai aqui, Block, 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 eu nem esqueci de escrever Block Move, Block Mover, está aqui. Block Mover, 3 Obsidians, uh, 2 Ender Pearls e faz um Block Mover muito fixe. Entretanto, pessoal, como estava a dizer, vou meter tudo aqui dentro do, do AI system e já venho aqui com vocês que é para mostrar onde é que vai ser a localização da base nova e o que é a ideia para, para a nossa futura base. Por isso, até já! Bem, pessoal, uh, temos dado aqui a pôr as coisas no nosso AMC. como podem ver, esta Drive já está completamente uh, abarrotada, completamente cheia. Ainda vai receber mais um bocadinho e então, tal. Esta já está assim, mais ou menos. E esta está uh, basicamente livre ainda. E esta ainda não está a coisa. Como podem ver, elas ficam cor laranjas e depois uh, verdinhas. E aquilo que eu tenho aqui, como vocês podem ler ali em cima, é Mi Basic Import Bus. Não preciso ir aqui, basta ir aqui. Uh, escrever aqui import bus import Ok, ver? temos aqui os uh, Precision, import bus Que é todos baseados no basic import bus pronto. O precision é mesmo Tipo a importar só determinadas uh, Coisas uh, O advanced uh, supostamente uh, O fuzzy O fuzzy acho que é o mais rápido E este É o básico deles todos E este é para, para os líquidos Ok ah, basic, o basic é um bocadinho lento, um mas como podem ver a Sand está a sair dentro do barril e se a gente for aqui e pusermos aqui Sand, podemos ver que a Santa a entrar no sistema e vai ficar tudo aqui o que é fantástico, isso é muito louco. Como podem ver aqui ela já está mesmo vermelho, vermelho, quer dizer que já está completamente cheio, já não cabe mais nada, já tem os 4096 bytes usados e 63 tipos de, de, de coisas diferentes e ou seja ele vai começar a ocupar outra drive qualquer nós a nível de power ainda estamos bem estamos basicamente estamos basicamente a, a consumir a produzir mais do que estamos a do que estamos a fazer o que eu estou a fazer é pegar aqui no no block mover chega ali bota ali o, o barril este por acaso está vazio não interessa mas quando tiver tempo só que chega aqui por exemplo Posso chegar aqui, pegar aqui no clay todo. Até podia partir o barril, era mais fácil, não é? Chegar aqui em Space e pronto, está tudo dentro do está tudo dentro do sistema. Se eu for ali à procura de clay, já aparece aqui, já aparece aqui o clay. Está feito. Mas agora vamos, mas é ver. Vamos desligar aqui o guia. Vamos ver aqui a nossa base, a nossa, a nossa futura base nova. Bom, como já vos disse, não está nada de especial. Para já é só um buraco na terra, escondido, mas é um buraco na terra. Mas é onde vai ser a nossa base. Possivelmente no próximo episódio, se entretanto as coisas correrem bem. Isto está cheio de mobs. Agora se toda a gente do server. Uh, estamos aqui sozinhos. Mas se tudo correr... Uh... Tenho algum bloco? Não, agora não tenho aqui nenhum bloco. Vou estafar isto rápido. Rápido. Ahá! Ficaste aí fora. Toma. Toma. Não, não, deixa eu estar. Uh, é um buraco, como eu vos disse Está aqui um, um buraco, já fiz aqui uma aquário Vou fazer outra aquário Fiz outra aqui ao lado, como viram ficou Fora do sítio Fora do sítio uh, Mas vai ser basicamente isto Isto vai ser, uh, vai ser a parte principal A entrada e depois uh, As bases vai estar aqui, vai ter várias salas uh, Uma aqui, outra ali Mas por aí adiante, todas assim ou corrido para um lado e para o outro, se calhar só para um lado, se calhar só para aquele lado. Se calhar a gente vai entrar aqui e vai seguir aqui caminho, e depois vamos ter aqui várias salas pintadas de várias cores. Agora, para fazer a base, nós temos o Block Mover, mas também temos outro que é o Block Placer, Block Replacer. Só ver se eu consigo. Eu acho que se apontar assim, aha, exatamente. Então, vem que fica ali uma, umas slots. O Bloco Replacer basicamente, eu queria ver se vamos para aqui algum bloco que a gente pudesse... Bem, pode ser cobblestone, não interessa. O bloco replacer basicamente a gente chega aqui, colocamos aqui o cobblestone no, no bloco replacer, também tem, também tem durabilidade, ok? E agora, depois chega aqui, quero mudar isto para cobblestone é só mudar para cobblestone. É claro que já não tem, não recebe os blocos de, de volta, que é pena, isso é que é, isso é, que é mau. Mas isso dava para fazer, por exemplo, com a. com Tomcraft, qualquer coisa desse género. E pronto, vai ser muito fácil de construir com isto, penso eu. Vai ser pelo menos mais fácil do que fazer tudo à mão do que tirar esta parede toda e depois voltar a fazer a parede toda por aí adiante. Tá. Hum, hum. Pronto, vai ficar um para as farms, a ficar uma zona dedicada só para a produção de energia. Outra zona só para armazenamento, ou por aí adiante, por aí adiante, por aí adiante. Pronto, como eu vos disse, eu vou trabalhar nisto off-cam. Vou deixar aqui o Quarry a bolir. Vou deixar o AI System a, a trabalhar também. Tentar carregar as coisas. E... Entretanto, tenho de vir aqui. Foi mesmo na cara. Calma, já foste. E entretanto, vou... A tratar aqui da minha vida. Pode ser que no próximo episódio, não prometo nada, mas pode ser que no próximo episódio já tenhamos, já temos a base mais ou menos pronta e a gente já se possa mudar ou possamos já ter mudado completamente. Mas pronto, tirando isso, não vos dou mais conversa. Obrigado pela companhia. Isto é o Quarry do, do Conquilhas, está aqui a funcionar. Mesmo aqui na fronteira da nossa, da nossa antiga base, que também vai lá com o em cima. Mas, como estava a dizer, tirando isso, abraços e beijinhos. Até à próxima. Foi um prazer estar aqui com vocês e não te parece com o próximo episódio.